Olá, eu me chamo Samira e vou apresentar o trabalho Avaliação Ergonômica, elaboração de um checklist para avaliar postos de teletrabalho. Bom, teletrabalho instituiu-se numa iniciativa inovadora para a gestão pública e, recentemente, ele foi autorizado por meio da IN65 e de um decreto presidencial para ser executado nos órgãos que pertencem ao CIPEC, nesse caso também as universidades federais. No capítulo 4 da IN65, dispõe sobre as atribuições e responsabilidades, destaca-se a responsabilidade do servidor que optar pela execução, né, pela adesão ao teletrabalho, em providenciar toda a estrutura física e tecnológica necessária para a execução das atividades, mediante a utilização de mobiliário e equipamentos ergonômicos. No entanto, não apresenta clareza quanto às especificações das condições ergonômicas consideradas adequadas para executar as atividades em teletrabalho. O objetivo desse estudo do presente artigo é apresentar a metodologia adotada para elaborar um checklist para auxiliar na avaliação ergonômica de postos de teletrabalho, com base em outros dois checklists já existentes, o de Couto de 2014 e o de Salles de 2002, e também de uma lista de verificação Lima de 2013. Como metodologia, desenvolvimento de um checklist para avaliar as condições ergonômicas dos postos de teletrabalho se baseou na análise de outras opções, dois checklists, Couto e Salles, e na lista de verificação de Lima, já existentes e que também servem para avaliar ambientes informatizados, porém são desatualizados e não apresentam referencial legal ou teórico para cada uma das questões que integram as ferramentas. Utilizou-se de um estudo com abordagem qualitativa e, quanto aos seus objetivos, ele se apresenta na forma exploratória e descritiva. Bom, abordagem para elaboração, então, do checklist. A figura 1, ela apresenta os seis passos cumpridos para a elaboração dessa proposta preliminar de checklist. Então, o primeiro passo foi a leitura e revisão de todos os itens dos dois checklists e da lista de verificação que serviram de base para identificar quais questões e quais itens deveriam ser contemplados para o teletrabalho. O segundo passo foi a identificação e atualização dos itens de avaliação que deveriam compor o checklist. O terceiro passo foi a adaptação de todo o texto que compõe o checklist para deixá-lo homogêneo. O quarto passo foi a atualização das questões com a atualização da NR17, na versão de 2021, e outros trabalhos científicos correlacionados. E o quinto passo foi a definição de critérios de prioridade para cada um dos itens, um, dois ou três, de cada questão para auxiliar num diagnóstico preliminar. Análise e discussão dos resultados. A estrutura de apresentação das questões foi baseada na proposta apresentada por Salles, 2002, e Salles, 2003, com as seguintes informações. Questão, que é o texto identificando exatamente o que deve ser verificado no posto de trabalho. O embasamento refere-se ao documento que deu origem à questão, podendo ser a NR17, a literatura ou outros trabalhos científicos já publicados. A prioridade. Nesse estudo foi estabelecido que os critérios para definir a ordem de prioridade de cada questão deveriam levar em conta a NR17, ou as normas ISO, ou outras normas brasileiras regulamentadoras, e o referencial teórico sobre ergonomia. Foram definidos os critérios utilizados, os níveis de prioridade adotados pelo W3C 2022, por Salles 2002 e Salles e Cibes 2003, ficando da seguinte forma: prioridade 1 tem que absolutamente satisfazer. Prioridade 2 devem satisfazer e prioridade 3 podem satisfazer. Como considerações finais, nesse estudo foi proposta uma metodologia para desenvolver um checklist para auxiliar na avaliação ergonômica dos postos de teletrabalho. Pode-se afirmar que o objetivo foi alcançado, porque foi apresentada uma proposta plausível das etapas necessárias para se desenvolver um checklist que auxiliará nas organizações, para que possam realizar a avaliação ergonômica dos postos de teletrabalho. O checklist proposto. Ele se compõe de 71 questões, das quais 69 sistematizadas de outros checklists e duas questões inéditas que foram acrescentadas. Todas as questões que compõem o checklist estão embasadas na NR17 e no referencial teórico já consolidados da área. O checklist está dividido em três grupos, grandes grupos de avaliação: condições de ambiente, condições de equipamentos e mobiliário. E esse estudo, ele é um recorte dos resultados de uma pesquisa de mestrado de uma das autoras, do Programa de Pós-Graduação em Administração Universitária, para pegar o da UFSC. Algumas referências? Obrigada.